pessoal, beleza? Estamos aqui para mais um vídeo bacana para vocês. E antes da pescaria, pessoal, temos abraços especiais. Um grande abraço para o nosso amigo e sobrinho Renato Marques, nossa sobrinha Thaís e seus filhos. Também mandamos um abração para o nosso amigo do canal Poção Família. É isso aí, um grande abraço. E também, pessoal, queremos mandar aí um abraço muito especial a todos os nossos amigos dos países estrangeiros, né, meu bem? Sim, um abração para todos os estrangeiros. É isso aí, e para todos, um grande abraço. E queremos agradecer, pessoal, em primeiro lugar, a Deus, por ele ter nos dado essa oportunidade de estar aqui para trazer mais esse vídeo bacana para vocês. E também agradecer a cada um dos inscritos, né, meu bem? Sim, agradecer todos os inscritos que estão nos acompanhando. E é isso aí, e a cada um de você que não é inscrito, eu convido a você a fazer parte desse canal com a gente, se inscrevendo, deixando o seu comentário e aquele joinha bacana para dar uma força para a gente aí. E sem mais delongas, que Deus abençoe a cada um de vocês e que Deus abençoe a nossa pesca. E vamos embora pra pesca! Pessoal, acompanha aí. Vamos ver se saem uns peixinhos bacanas para mostrar para vocês, hein? Vai entrar de andar? Não. Eu vou pegar o molinete, que é melhor para mim. Tá puxando. Ei, coisa boa. Ela pegou, Marcelo. Pegou, Marcelo. Peguei. Peguei. Aí, peguei. Marcelo. Pegou o peixe, pessoal. O Marcelo peguei. Fundou com a bolinha. Você viu a bolinha sumiu? Vem cá, bonitão. É, coisa boa. Oi! Ih, pegou um peixe, pessoal! Meu esposo pegou um peixe! É isso aí, Marcelo! O que é? Olha o africano, pessoal! É isso aí, o marão! Coisa boa! Aí, pessoal! Um bagre africano, pessoal! O africano já saiu, ó! É, coisa boa! Buscou ele lá no meio, pessoal! É, coisa boa! Show de bola, galera! Aí, Marcelo, a bola sumiu. É, a bolinha do anzol do Marcelo. Opa, sumiu. Tá, bichinho? Ai, meu Deus. Andou com ela, Marcelo, tá vendo? É, trem bom, hein? O africano já vai pro frito, pessoal. Uhul. Fazer o filézinho mignon. Como é que é? Filé mignon. Filé mignon. Filé mignon de bagre. É, coisa boa. Petou meu dedo ainda. Hã? Petou meu dedo. É, coisa boa, hein? Ah, você perdeu? Ah, não acredita lá, pessoal. Ah, a minha esposa perdeu um puxão. Pediu puxão, mais um puxão. Pode pra continuar, mim, você pra... tem. Ou é tilápia. Ou é trairinha? É, ai, meu dedo! Ai, ai, ai! Ai, meu dedo! Doeu demais da conta, ué! Acompanha aí, pessoal! Nossa, Deus! Ó, puxou, puxou! Chegou chegando, pessoal! Chegou chegando! Chegou ah, lá, chegando! Chegou chegando! Que é chegou isso? Chegando! Olha o bagrinho comum! Bagrinho comum! Gente, é pequenininho pra eu não falei que era o peixe pequeno!
Eu falei que era um peixinho pequeno. Badrinho comum, pessoal. Aí, pessoal. Deixa eu ver. Eu peguei. Ah, não. É um africaninho pequeno. Tem que soltar. Não furou o olho dele, não. Olha o tamanho do africaninho que a esposa pegou, pessoal. Aí, pessoal, pequenininho. Tá pescando a beladinha. Oh, coisa linda. Oh, meu Deus. Soltar aí, padrinho. Pegou o africaninho. Machucou o olhinho dele, não. Machucou, não? Tadinho. Ah. Tem um tempão que tá pelejando ali. Eu sabia que era pequenininho. Nem fisgou o anzol nele. Ele só não, mordeu o anzol. Meu Deus do céu. Você trouxe a filmadora? Aqui tá sujo, né? Pode soltar ele lá? É, pessoal. Vai soltar ele lá, pessoal, ó. Certo, deixa um anzol no chão. Mais certo, não? Pera aí. Olha o tamanhozinho. Ô, doidinha. Você vai voltar pra vida de novo. Vou mostrar bebê. Vocês a esposa soltando ele lá, pessoal. É bebezinho. Vai lá, solta é o peixe. Lindo, ele é muito lindo, ó. Olha o tamanho. Solta ele lá. Boa. Vai voltar pra vida de novo. Ei, neném. Acompanha a soltura dele, ele pessoal, é ó. Baga africano. Foi embora! Ih, foi embora, é, pessoal! Boa. Aqui é raso, pessoal. É igual aquele outro alagado que nós foi lá. É mais fundo, pouca coisa. Ó, chegou um ali, grandão. Quem abriu a água, ó. Ó. A minha esposa até tirou um aqui, pessoal, pequenininho na beirada. Mas é rasinho assim, ó. É. Aqui é mais é no murinete. Acompanha aí, hein. Quatro ou cinco dedos, Torinho. Entendeu? É. Ali, que ali você vai pegar. Não, não precisa jogar lá. Ia jogar lá aquela hora, mas... Joga ali assim. Eu senti que ela ia jogar ali. Era lá que ela ia jogar mesmo, mas deu errado. Oh, meu Deus. Você vê, foi jogando e o bichinho foi atacando. Ele beliscou, mas... Beliscou, mas você... Opa! Olha lá! Ah, puxa, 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 enrola! Faço, enrola, enrola! Como enrola! É enrola! Enrola! Ajuda. Enrola, ai, enrola pessoal. Que tá pego! Ah, pessoal! A Maria pegou, pessoal! Pegou aqui também! Ah, o dublê, pessoal! Ah, aqui, pessoal, ó! Eu não sei pescar de marinete, não, pessoal! Puxa, puxa, puxa! Lá o bagulho ficando! Enrola mais. Meu Deus do céu, que doideira. Enrola é mais. Mas arruma as doideiras, pessoal. Enrola. Parece que tá ficando doido. Aí, mostra o pessoal. Você que tá agarrando, aí, tá bom? Tá é. Mostra lá, pessoal. Aí, pessoal. Aqui, pessoal, ó. Que eu peguei de murinete. A minha esposa agora... pegou de murinete, pessoal. Eita, aí, ó. Ó o dublê. Deixei armado ali na beirada, pessoal. Eu, ó. Marcelo. Marcelo deixou armado. Aí, ó. Olha que delícia. O dublê, pessoal. Vou fazer filé, meu. Acompanha aí, pessoal. Primeiro peixe. Uhul, primeiro uhul. Peixe que a minha esposa pega de murinete. É. Parabéns, meu bem. Obrigada, obrigada. Show de bola, é, pessoal. Coisa boa. É bom demais, de pessoal. A boinha afundou de uma vez e deu que peso. E eu tô puxando, eu não sabia pegar. Jesus, que doideira, que boleira danada. Vamos essa, ajeitar aqui, pessoal. Vai arrumar uma doideira, mas a doideira é bom demais. É bom demais. Aqui, cadê meu bem, o saquinho? Aí sim. Aqui, ó. É, coisa boa. É. Não, vamos até mostrar o pessoal direito, assim, ó. Ai, ai. Ó, pega assim, ó. Ó, abre a boca dele assim, ó. Tô com medo de soltar o ferrão dele aqui. Caiu. Aqui, ó, segura assim na mão, assim, ó. Caiu. Aqui, ó, segura aí. Não sujou minha mão de sangue. Segura. Segura firme. É, meu bem, ele é muito liso. Deixa eu pegar o outro. Isso aí. Ó, o que você pegou é maior. Ah, deixa eu pegar o meu. Não, aqui. Deixa eu pegar o meu. Pera aí. Ei, Jesus amado. Gente, o bicho puxa com a força. Cuidado, olha lá. A outra boinha tá lá no meio. Chucha o dedo na boca dele. É, trem bom. Pode chuchar o dedo na boca dele pra ele não soltar. É, coisa boa. Aí. Calma aí. Ó, pessoal, ó. Calma aí. Vamos, meu bem. Aí, pessoal, pessoal, ó. Que lindo. O dublê, pessoal. É, a minha boa. Esposa pegou e eu junta. Show de bola, pessoal. É lindo, gente. Já valeu o like de vocês aí. Isso aí. Falei com você, fica quietinho. Não, com... mas deu um puxão gostoso, minha. Fiquei doidinho, não sabia que jeito que eu fazia. É, daquele jeito, você puxou, puxei, aí depois você vai enrolando. E eu fiquei doidinho, meu Deus, eu não sei. É bom demais, gente. Não. Thank you.
quer rodar. Cheguei! Aí, chegou chegando! Chegou chegando, pessoal! Chegou chegando! Aí, Marcelo! Aê, pessoal! Aí, Marcelo! O trem aqui tá dando errado, meu bem. Não tô conseguindo não, tá trancado. Chegou chegando, aê, pessoal! Ó. É, coisa linda! Ó, coisa fui linda! Fui lá no meio, lá, pessoal! É, ó. Pessoal, ó! Buscar o bitelo, hein! Mais um, pessoal! Ó. Aí, pessoal! É, trem bonso! Show de bola, pessoal! Ó. É, coisa boa! Pegou um bagulho. Olha que africano bonito, pessoal! Pegou um bagulho africano! Parabéns, meu bem! Valeu! Aê, pessoal! Parabéns, meu bem! Isso aí, show Marcelo. De bola, pessoal! Pegou um bagrão, é coisa boa! Tá rendendo, hein? É, vamos fazer filé mignon de bagre africano. Olha, meu bem. Ah, não tô conseguindo aqui, trancou. Sei por quê. É isso aí, e eu tô trancando o trem. Vamos. Meu Deus do céu, é só doideira, pessoal. Mas tá bom demais da conta. Eu tô dourado aqui, ó. E é grande aqui, ó. É, pessoal, saiu uns bonitos aí, mas agora quietou. Acompanha aí que nós vamos mudar de lugar, hein? É, Deus Altíssimo, envia os peixes para nós pegar. Seu poder é grande. Cheguei! Aí, chegou chegando! Olha o tamanho do lavari, pessoal! Chegou chegando! Aí, pessoal, pegou, o que que tá roubando a isca, pessoal? O Marcelo pegou! Olha o chapoca do lambari, hein? É, coisa boa! Hein? Vai pro frito também! Vamos comer, porque nós estamos com um lambarizinho torradinho. Tem tempo que nós não comemos um lambarizinho frito, pessoal? Tem bom, eu vou mudar, não, volta o lambari! Vamos pegar lá. Agora sim, hein? É, esse aí que tá comendo a isca. Fazer filé mignon. De... Vai pro frito. Fazer filé mignon. Aí sim, ó. De bagre africano e um torrado de lambari. Vou tocar uns lambari aqui. Aí eu vou colocar mais isca boa aqui pra mentir. Pegar peixe bom mesmo. É, tá caindo, né? Peguei! Aí, ó, chegou chegando! Ah, uma traíra! Trairinha. Chegou chegando, pessoal! Aê, pessoal! Aê, pessoal, ó! Seu esposo pegou! Ah, traíra, pessoal, ó. Que linda, pessoal! Olha! Aí, pessoal, ó! Que linda! Trairinha bonita, olha, pessoal! Que bonita, gente! Ê, Marcelo, você tá de parabéns, velho! Pegando trairinha! Coisa boa! Pequenininha, pessoal, ó! Vai pra vida, ó! Vai embora. Comeu minha isca tudo, pessoal. Bora, para ela crescer mais, que ela tá muito pequena. Ela tá muito pequenininha. Aí, meu bem, tá. A isca aí, ó. Aí, ó. Tem uma casa ali para trás, não tem, não? Peguei mais chegou uma. Chegou chegando, pessoal. A tilapinha, chegou chegando, pessoal. Chegou chegando. Aê. Aê, Marcelo, ah. Tá aqui, tá, pessoal, ó. Aí, pessoal, ó. Ih, pessoal. Aí, ó. Aí, eu vou levantar e vou. Aí, ó. É, já com o Marcelo também. Aê, pessoal, ó. Olha. O Marcelo hoje tá aqui, tá. Quer tá mexinho? Peixinho, ó. Tilapinha, pessoal, que ó. Linda, gente, olha. Show de bola, que pessoal. Que bonita, gente. Quase furou o olho, olha, pra você ver. Ah, não. Vai furar o olho dela, Marcelo. Vai, não? Será? Você virar? Vai, não. Vira pra lá.
vira. Ah, não gosto nem de olhar. Gosto nem de olhar. Furou não? Furou não? Aí. Cabixi? Tava caindo no meio do mato. Em cabixi? Deixa cair no mato não, depois ela some. É, que linda. Oh, fica quieta, rapaz. Deixa eu te mostrar. Faz uma pose com ela aí, lindo. Demais. É linda demais. Aí, ó. É, coisa linda, ó. Aí, pessoal, ó, é só coçar a barriga dela que ela arrepeia, ó. Olha o tamanho dessa tilápia. Oh, linda. Show de bola, ela pessoal. Ela é linda demais. Vou soltar ela. Tem vontade de levar ela e arrumar um peixeirinho pra ela. Vai lá, joga ela lá. Ai! Deu vontade de fazer um peixeiro lá e levar ela. Oh, meu Deus, ela não quer também. Um peixinho lá na minha casa. Oh. Lá na minha casa. Olha lá, solta ela lá pro pessoal ver lá. Que coisa linda, gente. Solta lá. Olha aí, tá puxando meu atazol. Tá puxando. Acompanha aí, pessoal. É, pessoal, solta ela. Solta ela. Vai embora. É isso aí, hein? Vai crescer mais, tilápia. Peguei. Aí, chegou chegando. Olha o tamanho do labareto, pessoal. Chegou chegando. Au! Au! Aí, pessoal, pegou. Coisa boa. Olha o tamanho, pessoal. O trem pegou o labareto. E o Marcelo pegou. Show de bola, hein? Aí, Marcelo. Vai pro frito, pessoal. Pegando mesmo. É trem bom, hein? Vamos fazer frito de lambari. É coisa boa. Cadê o saquinho do peixe? Ei! Mais um! É, chegou lambari, chegando! Chegou pessoal. Chegando! Mais um lambari! É, olha o tamanho do lambari, pessoal! É, pessoal. Show de bola, hein? Vai comer torradinho mesmo. Vai dar um frito e tanto, né, meu bem? Vai dar. É. Acho que é gostoso, fritinho. Você acha que é até um tubarão? Ah, achei que era traíra, barro, sei lá. Peguei! Pegou mais um, au, pessoal! Olha aí, pessoal! Lambaria comigo mesmo, pessoal! Esse aqui, pessoal, não é piquititico igual aquele outro que eu peguei pela barriga, não, ó. É, dá um fritinho. Esse dá um frito, hein? Esse aí dá um fritinho gostoso. Ah. Os bichos puxam igual um tubarão. Trem bom, hein? Sai, larga. É, coisa boa. Comer lambari torradinho. Puxa! Chegou chegando! Olá. Chegou chegando! Chegou chegando! Aí, o que que saiu? Ah. Aê, pessoal! Uma traíra! É bom demais! Olha o tamanho dessa traíra! Essa traíra aqui, pessoal, ó! Essa traíra aqui, 5 quilos, hein? 5 quilos, pessoal. Olha o tamanho da traíra, quantos pessoal. 5 quilos que essa traíra tá pesando. Essa aqui bateu o recorde. 5 quilos. É, tem bom, hein, trairão. Esse aí, trairão. Ô, bicha tá bruta. Vendo? Tá vendo? Hã? É essa aí que tá pelejando. Tá difícil até pra segurar ela, pessoal, de tão grande. Com o seu anzol aquela hora, eu fui peguei. Olha aí. É, coisa boa, hein? É, vai lá, solta bom. Ela lá, solta ela lá. É bom demais, ó. É, tamanho. Solta ela. É, coisa linda, Não é essa. Ah, opa! Aí, ó, fala de mim soltar, tá vendo, pessoal? Não, eu vou achar. Quando eu deixo cair, ela fala. Ué, caiu lá e vazou cá. É, trairão, tá dando trabalho até agora, ó. Tá dando trabalho até agora, ó. Deixa ela chegar lá perto pra mim mostrar esse pessoal. Segura aqui essa vara aí. Ela caiu ali, pessoal, passei aperto, sabe por quê? Daqui pra ali escurece, a bichinha fica fora da água. Mas eu vou soltar ela pra vida. É, coisa boa. Solta ela lá. Ai, chapéu doidão da cabeça, ela, é, chapéu. Morreu, é, chapéu, vai entortando minha cabeça. Solta a bicha lá, você morre. É, meu Deus do céu, ó. Solta ela. Bora. Aí, você tá com o rabo de capim, ó. Olha o rabo de capim da mulher, pessoal. Isso tudo é festa, pessoal. Vou pegar uma traíra de 5 quilos, hein. Toma, pega uma traíra grande. Ah, traíra de 5 quilos, aquela ali é. 5 quilos. Vocês viram, pessoal, que traíra grande? Trem bom, hein. É isso aí, ué. Tá vendo? Falei com você que é hora da saída. Olha, é hora da saída. É, vamos então, vamos pegar a traíra. Vamos pescar mais. É, meu bem, o sol se foi, hein? É, Marcelo, já tá começando a querer escurecer. Se quiser ir embora, nós vamos embora. Bora então. Mas também a pesca já teve boa, né? Teve boa demais. Pegamos eu gostei. Africano. Gostei demais. Africano, tilápia.
Trairinha. Traíra, os lambari, né? Para fazer um frito. Lambari. Soltamos, né, as trairinhas, as tilapinhas para mostrar o pessoal. Soltamos tilápia, trairinha. Então já teve bom já, ué? Foi duas traíras, né, que soltou. É, mas tá beliscando, ó. Duas traíras, uma tilápia. Chegou! Aí, pessoal, falando de embora. Falando de embora, pessoal. Da onde? Olha o tamanho do lambari que saiu, pessoal. Pegou mais um peixe. Aí, Marcelo. Show de bola, pessoal. Um peixe muito bom, pessoal. Falando de embora. Fazer torradinho, pessoal. Com suco de abacaxi, hein? Já. Vou bater um abacaxi lá em casa. Já vai dar um frito sarado, pessoal. Nós vamos saborear. Coisa boa, hein? Vamos saborear, hein? Até animei ficar mais um montado. Saborear peixe frito com suco de abacaxi. Isso é bom demais. É gostoso demais, gente. Peguei, chegou, chegou chegando. Pegou. O frito do lambari com suco de abacaxi, aí, pessoal. Marcelo, chegou chegando. Tá garantido. É coisa boa. Lambarizinho bruto. Vamos comer lambari. Show de bola, pessoal. Vai ser uma lambarizada frita da frente. É coisa boa, hein? Ai! Chegou chegando, pegou pegando. É, pessoal, agora nós vamos embora mesmo. Vamos embora. Que agora... Bora para casa. O peixe parou de beliscar, pessoal. É. Mas é isso aí, o vídeo é esse aí. Saiu uns peixinhos bacanas. Lá pegou, fizemos um dublê, né, meu bem? Você pegou o africano e eu peguei na mesma hora. Pegou também. Show de bola, pessoal. Na mesma hora. Só que aí como lá parou de dar movimento, parou de beliscar, nós mudamos de lugar. Aí aqui saiu uns peixinhos bacanas aí, mostrando vocês. E é isso aí, eu espero que vocês gostaram desse vídeo. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Dá uma força pra gente, deixa o seu like, o seu comentário. E que Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, pessoal! Fique todos com Deus! Valeu, fique com Deus! Ai! Com Deus, pessoal!